Fala galera, beleza? Ricardo Longato. E esse vídeo eu vou responder uma discussão aí que a gente levantou aí dentro do grupo de alunos. Eu acho isso bem bacana, eu acho que eu vou fazer isso com mais frequência, então sempre que tiver aí uma discussão ou surgir que for relevante aí para melhorar e for importante aí para vocês na carreira de vocês, e eu puder compartilhar um pouco da minha experiência, eu vou gravar um vídeo aí para a gente fomentar esse assunto, ok? Então, o vídeo de hoje eu quero responder um levantamento que o João fez no grupo, o aluno João. E aí ele escreveu um textão aqui, eu vou dar uma resumida nas perguntas que ele fez, que eu acho bem interessante, né? Então, uma pergunta aqui que ele fez é como que eu consegui os primeiros serviços na área de segurança da informação. Depois ele já emenda aqui com a parte de execução disso, né? O primeiro serviço foi simples, teve imprevistos. Quais desafios eu enfrentei nesse começo? Uma outra pergunta que ele faz aqui foi durante ou depois da faculdade que eu trabalhei na área? Quantos anos eu estudei para conseguir ter confiança suficiente para realmente entregar um serviço bem feito? Se algum serviço deu errado? Quando que eu tive a certeza que eu estava pronto para atuar na área? E como que eu desenvolvi essa confiança, né? Então, por mais simples que sejam esses questionamentos, são extremamente importantes e eu acho que relevantes para todo mundo que está estudando, que ainda não trabalha na área de segurança, que quer entrar para a área de segurança, quer migrar para a área de segurança, quer atuar como pentester. Eu acho que são perguntas bem interessantes e eu vou compartilhar aqui um pouco sobre a minha experiência e meu ponto de vista em relação a cada uma dessas perguntas, como aconteceu para mim e como que eu posso direcionar aí vocês nesse caso, ok? Vamos lá, eu vou começar de trás para frente, que eu acho que vai ficar até melhor. Então, o último questionamento que ele fez aqui, como que você vai ter certeza que você está pronto para atuar ou para pegar o primeiro projeto, para atuar como pentester, né? E como que você desenvolve a confiança, né? A confiança você só vai desenvolver ao longo de vários projetos, né? Então, você pega um projeto simples hoje, resolve ele. Isso vai te dar uma confiança maior de que, pô, já fiz um projeto aqui, já resolvi dessa forma. Aí você pega um outro, enfrenta um desafio, resolve, e aí você vai ganhando confiança. Isso se chama experiência, né? Então, conforme você vai tendo essas horas de voo, você vai desenvolvendo essa confiança de que, ah, eu consigo resolver. Mesmo que depois, futuramente, você pega algo que você nunca viu, você vai ter a confiança de falar, não, deixa comigo que eu resolvo. Por quê? Você vai ter a capacidade de pensar, de estudar, de ver como aquilo funciona, de ir atrás para conseguir resolver. Agora, como que você vai ter certeza que você está pronto para pegar seu primeiro projeto ou para começar a atuar como pentester? Eu falo, cara, agora eu quero começar a trabalhar com pentester, eu vou tentar pegar esse primeiro projeto, executar esse projeto, ou caiu um pentester aqui na minha mão e agora eu não sei se eu pego ou se eu não pego, está inseguro. Como que você vai ter essa certeza? Sinceramente, você nunca vai ter essa certeza. Essa é um ponto, né? Essa resposta não tem uma resposta, não tem um ponto exato que eu vou falar, olha, quando acontecer tal coisa, você vai saber que está pronto. Porque não existe. Isso é de cada um e vai de acordo com com o seu background técnico, né? Como que você vai ter essa certeza? Analise o seu background técnico. Então, você estuda aí no seu tempo, independente da área que você vem, do background técnico que você já vem, se você é desenvolvedor, se você vem de TI, se você já trabalha com segurança, só que com outro foco, enfim. Você vai ter esse background e você tem, às vezes, ou você não tem esse background e está aprendendo tudo agora, mas você está estudando, está praticando, enfim. Essa prática que você faz dentro do seu estudo é um background técnico que você vai adquirindo. Então, como que você vai ter certeza que você está pronto? Quanto mais você praticar, quanto mais você estudar e mais você se desafiar com laboratórios, com os desafios, mais você vai ganhando confiança para falar, cara, agora eu acho que eu estou pronto. Porque você nunca vai estar 100% pronto. Essa é uma dica para qualquer coisa que você fizer na sua vida. Dificilmente você, se você ficar esperando estar 100% pronto para fazer algo, sem medo, sem nada, você nunca vai sair do lugar, né? A zona de conforto, ela é muito confortável, né? Mas você sair dela para correr atrás, para ter coragem de enfrentar um problema, um desafio, alguma coisa,
É aí que está o diferencial. Então, eu recomendo que vocês sempre, que possível, saiam da zona de conforto e corram atrás do que vocês buscam como meta, como objetivo. Então, nesse caso aqui de ter certeza de estar pronto, leve em consideração o seu background técnico. Voltando isso para a área de pentest, hoje o que vocês podem fazer é através da Corp Network. Foi para isso que a gente criou a Corp Network. Muita gente às vezes olha o curso de uma perspectiva de tipo, ah, mas é um curso, é um treinamento, é um ambiente controlado, não é a vida real. Mas, cara, tudo que a gente fez, tudo que a gente construiu e essa ideia de criar a Corp Network da forma que ela é hoje, foi justamente para suprir um problema de não existir uma forma de você ganhar esse background técnico. Então, como que você mede se você tem background técnico ou não na área de pentest, por exemplo? Executando pentest. Se você não tem pentest para executar, e você tem um lab como a Corp Network, você tem aí 30 máquinas para você invadir, sem consulta, sem nada. Você simplesmente vai pegar o seu conhecimento. Imagina que você estivesse num pentest. Pega a primeira máquina ali, imagina, pô, fui contratado para fazer um pentest, o host que me passaram é esse. Eu tenho que invadir essa máquina aqui. E aí aplica todo o seu conhecimento até você conseguir invadir. Conseguiu? Parte para outra. Depois que você fizer isso 30 vezes, você vai estar com um background muito maior, muito mais confiante, automaticamente sua confiança aumenta. E aí você já pode estar mais preparado, digamos assim, para você pegar seu primeiro projeto, do que simplesmente você assistir às aulas, fazer um lab às vezes muito local e não se desafiar muito, ou pegar uma receita de bolo, seguir aquilo, e depois querer pegar um trabalho real. Então, eu acho que a melhor forma de vocês fazerem isso é através da Corp Network, através de laboratórios. Né? Antigamente a gente não tinha isso, né? A gente não tinha laboratórios. A gente também não tinha legislação, nem legislação de crimes cibernéticos, na verdade. Né? Então, se a gente voltar aí 10 anos atrás, a gente não tinha isso. Então, não falando que você praticava com o ambiente real, né? Não estou falando isso. Mas eu estou falando que a gente também não tinha ambientes locais, assim, igual a gente tem essa facilidade que a gente tem hoje, esse direcionamento que eu estou fornecendo para vocês hoje. Né? Então, essa resposta de quando você está pronto é você que tem que responder de acordo com quando você achar que seu background técnico está suficiente aí. Você está conseguindo pegar um host do nada, que você não sabe nada sobre ele, invadir uma aplicação, conseguir acesso sem nenhum tipo de ajuda. Isso é pentest. Pentest é muito desafio mesmo. Né? Você não tem como falar que tipo, ah, vai ser fácil ou o pentest é fácil. Não é, entendeu? Você vai pegar casos que você vai cair num servidor lá que está protegido, está seguro, e aí você vai ter que procurar exaustivamente até você encontrar um ponto para você conseguir evoluir a partir daquilo. Ou estudar algo que você nunca viu, você não conhece aquela tecnologia, aquele sistema rodando, você vai ter que estudar ele, entender, para tentar encontrar uma vulnerabilidade ali. Tá? Então, tudo isso é hora de voo e a experiência que você vai adquirir ao longo do tempo. Então, no começo agora, foque em adquirir background técnico, que isso vai te ajudar a ganhar confiança e, posteriormente, você vai saber aí que você vai, quando você achar que você está pronto aí para começar a fazer seu primeiro teste, ok? Bom, deixa eu ver outra pergunta aqui. Quantos anos eu estudei para conseguir ter essa confiança e realmente conseguir entregar um serviço bem feito? Bom, entregar um serviço bem feito, eu acho que é óbvio que com o passar dos anos e com centenas de projetos que você vai pegando, vai fazendo, você vai melhorando, tanto principalmente a parte de escrita de relatório e a parte mais detalhada de todo o processo. Né? Lógico que primeiro, se a gente comparar o primeiro com o último, né, é uma grande diferença, né? Você vai evoluindo a cada projeto. Algum serviço deu errado? Não. Desde o começo, nenhum serviço deu errado. Aquilo que eu falei, sempre que você pegar algo, se preocupe em fazer o seu melhor. Tá? Independente do seu nível de experiência, tenta entregar o melhor que você puder. Lógico, sempre se atente a todos os detalhes, né, do contrato, ou se você trabalha em uma empresa, em estar sempre dentro da lei, em fazer as coisas tudo de acordo com as políticas ou daquela empresa que você está trabalhando, ou do projeto que você pegou aí para fazer, tá? Então, nunca fuja das políticas exigentes ali para evitar que você
para evitar que algo dê errado aí e sobre para você, ok? Bom, quantos anos eu estudei para conseguir ter confiança? Cara, eu estudo segurança há muitos anos já, né? Desde, assim, que eu trabalho com segurança. É porque é aquele negócio, né? Às vezes você vê o cara lá que fala que tem 20, 30 anos de experiência com pentest, mas aí o cara tem, sei lá, 38 anos. Ou seja, o cara tá falando que tem experiência de pentest desde os 8 anos de idade, né? O que é impossível. Tá, então, eu acho assim, experiência você conta a partir do momento que você está atuando diretamente no mercado e não simplesmente desde quando você estuda, tá? Então tem esse detalhe aí e é uma coisa que eu acho meio estranha. Às vezes em alguns profissionais você vê que o cara é novo, tem 20 anos de idade, fala que tem 10 anos de experiência com pentest, que está contando desde a primeira vez que ele viu a palavra pentest até aquele momento, e não as horas de voo realmente fazendo pentest em clientes, enfim. Tá, então tem esse detalhe. Mas eu estudo pentest, por exemplo, há muitos anos, assim, desde, sei lá, meus 14 anos, eu me interesso pelo assunto, mas não atuava como pentester. Eu passei a atuar como pentester aí com 20, 22 anos, mais ou menos, 21 para 22 anos. Então, até esse período, eu não atuava como pentester. Eu já tinha conhecimento de pentester, eu já vinha estudando segurança, mas atuava, por exemplo, na área de TI. E depois eu migrei para a área de pentest, ok? Então, tem esse detalhe aí também. Então, te falar certinho quantos anos eu estudei é algo diferente porque eu peguei uma outra época de estudo para pentest, entendeu? Hoje vocês têm uma ferramenta que te dá anos na frente. Aquilo que eu falo em vídeos do curso de pentest ou em vídeos de venda do curso, eu não estou mentindo, estou falando realmente a verdade, né? Às vezes você passa 5 anos estudando da forma que estudava antigamente, que hoje você tem um treinamento que vai transformar esses 5 anos em 6 meses, entendeu? E aí você fala, pô, mas como assim? Cara, informação, direcionamento enxuto e focado para que você tenha esse resultado, tá? Então, o pessoal tem que valorizar mais o treinamento no formato que ele foi construído, a metodologia na forma que foi construído, porque tem um sentido para isso, tá? Por mais exaustivo, às vezes que for, tem um sentido em tudo que a gente faz aqui. A outra pergunta aqui em relação, foi durante ou depois da faculdade que você trabalhou na área? Na verdade, cara, eu nem gosto de envolver faculdade quando o assunto é pentest. Por quê? Sei que tem muito aluno aí que é da área acadêmica, né? Segue aí rigorosamente tudo na área acadêmica. Mas a verdade é que a área acadêmica relacionada a pentest é muito fraco. Assim, generalizando assim, na grande maioria, você não vai ver um pentester saindo, se formando na faculdade, qualquer curso que seja da faculdade, sendo pentester. A faculdade hoje ela forma programadora, ela forma engenheiro, ela forma cientista da computação, enfim, mas ela não forma pentester. Isso daí, independente da faculdade que você escolher dentro da área de tecnologia, seja ela até segurança da informação, você não vai sair da faculdade pentester. Você vai sair com uma base de computação e a partir dessa base você vai ter que estudar a área de pentest. Então, de qualquer forma você vai ter que estudar pentest, tá? Então, a faculdade ela não interfere em nada relacionado a você ter a faculdade ou não ter a faculdade para fazer pentest, tá? O importante é você ter o conhecimento, ok? Uma outra pergunta aqui em relação à execução do primeiro serviço. Primeiro, o serviço foi simples? Houve imprevisto? Quais desafios? Enfim. Bom, desafio sempre vai existir em pentest, tá? Então, por mais que você tenha experiência, é por isso que muita gente gosta da área de pentest, porque não é algo que você vai fazer a mesma coisa todo dia, né? Cada dia você vai ter um ambiente diferente, algo desconhecido, né, para você explorar. Então, o desafio ele sempre vai existir. Agora, o desafio ele pode ser maior caso você tenha uma falta de conhecimento técnico daquilo. Daí vai exigir um estudo, vai exigir que você se esforce mais para conseguir comprometer aquele ambiente, ok? Então, em relação ao primeiro serviço, bom, os primeiros serviços que eu peguei eram serviços mais simples, voltados à aplicação mesmo. Então, eram serviços que você, por exemplo, o primeiro pentest que eu peguei era uma aplicação web de uma rede de franquias. Então, os caras tinham franquias no Brasil inteiro e aí tinha aplicação web lá para testar. Né? Então, basicamente,
dentro do site lá. O site aparentemente era bem seguro, né? A aplicação era bem segura, só que em um determinado ponto do site lá, o programador, né, o desenvolvedor deles não filtrou corretamente os inputs, né? E aí tinha um SQL injection, através desse SQL injection consegui fazer um dump dos usuários, né, de tudo, da base de dados inteira deles, e aí estava criptografado, né, os hashes, quebrei os hashes, consegui acesso às credenciais, ganhei acesso ao painel administrativo. Dentro do painel administrativo tinha outras falhas que davam para explorar ali também, mas não foi nada de ganhar acesso ao servidor, o foco ali era explorar a aplicação mesmo. E aí dentro, logado dentro do painel administrativo, tinha como gerar lá um acesso administrativo geral que controlava tudo, tinha acesso a todas as franquias, todos os fornecedores, todos os clientes, enfim, muita informação que para eles eram as informações mais importantes para aquele negócio, né? Então cai naquilo que eu estava falando lá anteriormente em relação a você alinhar com o cliente o que ele espera do teste, né? Então o teste dele, nesse caso aqui, o que o cliente está esperando? Que o site dele seja seguro, que a aplicação dele seja seguro, né? Que os dados dos clientes estejam protegidos, enfim, quando você faz um pentest e prova que remotamente você conseguiu ganhar acesso e acessar toda essa informação que era para ser uma informação sensível, sigilosa, então eles têm um problema grave de segurança, precisa corrigir isso, né? Então, ou seja, você atendeu a expectativa do cliente, por mais que é bom por um lado para ele, tipo, cara, realmente o teste foi muito bom, por outro lado fica triste que, tipo, caramba, os caras acessaram tudo, né? Então, imagina se isso caísse na mão de um concorrente ou, enfim, é porque muitas vezes você pode ter segredos de negócio, né? Por isso é aí que entra a ética, entra essa outra parte, outra responsabilidade na nossa área. Então, assim, fiz muito teste de aplicação assim, mas também começou depois, posteriormente, a entrar testes black box que envolviam comprometer o ambiente como um todo. E foi nisso que eu comecei a gostar mais de pentestes black box, que é esse que você não tem nada e do nada você chegar a explorar o servidor, a aplicação, da aplicação para o servidor, do servidor para dentro da rede interna, estourar a rede interna inteira lá. E isso que é o que eu mais gosto em pentest. É o que mais apareceu, né? Por último, aqui vem a última pergunta. Como conseguir meus primeiros serviços na área de segurança da informação? Cara, aqui a gente volta num ponto que eu explico, inclusive, no curso. E você até cita aí na postagem, né? Você sabe que eu falo, eu bato bastante na tecla do networking e também a questão do LinkedIn, que é uma ótima ferramenta aí para você conseguir oportunidades também. Mas hoje a gente vive num mundo, né, conectado, onde eu diria que não é tão difícil assim você conseguir uma oportunidade. Aquele negócio, como que você vai trabalhar na área de segurança da informação? Você pode trabalhar para uma empresa de segurança da informação, você pode trabalhar por conta, de forma freelancer, alguma coisa assim. Você pode montar seu próprio negócio, que é o que eu sempre falo que é o que eu acho, que eu considero mais difícil. E quando eu falo isso, muita gente às vezes olha torto e fala, mas ele está falando isso porque ele tem um negócio e ele não quer que ninguém monte um negócio concorrente. Eu já vi uns absurdos assim, sabe? O cara fala assim, mas se você dá um treinamento, você ensina tudo para os alunos e aí os alunos vão montar uma empresa e vai concorrer com a sua. Cara, os caras viajam, sabe? Assim, tem mercado para todo mundo e tem mercado. Tanto é que existe um monte de empresa de segurança da informação, existe um monte de empresa em vários segmentos, né? O que eu falo que é difícil você montar, você atuar montando uma empresa, é porque você vai ter vários desafios. Primeiro que você tem que entender de negócio. Então, o cara que não entende nada de negócio, não entende nada de empreendedorismo, cara, é bem difícil de você conseguir tocar um negócio. Porque você tem que conhecer empreendedorismo, inovação, tem que conhecer a área financeira, tem que conhecer como o negócio funciona. Então, eu já tive negócios, pequenos negócios em outros segmentos, negócios que não deram certo, enfim. Eu já tenho um background que eu adquiri antes de montar uma empresa de segurança. Então, não fui um louco qualquer que falou, vou montar uma empresa porque é o negócio mais fácil do mundo e vou seguir a partir disso. Não, eu, na verdade, comecei a atuar como pentester de forma freelance. Como assim? A partir de indicações que eu tive. Então,
no começo, você vai ter que estar aberto a oportunidades. Então, assim, tem muita gente que quer começar, quer entrar na área, mas o cara já quer entrar ganhando 10 mil, ganhando 15 mil, enfim. O cara já quer entrar por cima, já quer entrar no topo, né? Ou já quer entrar ganhando já um bom salário, sem ter a experiência. O mercado exige experiência, exige confiança, ética, profissionalismo, enfim. Tudo isso é coisa que você vai conseguir provar essas coisas com o passar do tempo e vai conseguir adquirir a experiência também. Então, no começo da sua carreira, você tem que estar aberto a ganhar essa experiência. Seja ganhando pouco, seja não tendo uma experiência remunerada, mas tendo uma experiência, né, técnica e num lugar onde você vai conseguir desenvolver, enfim. Você tem várias oportunidades. E às vezes você é sujeito a trabalhar muito e não ganhar nada, às vezes um retorno financeiro, mas você tem um retorno de network muito forte, você tem um retorno técnico muito forte, de acordo com as pessoas que você está convivendo ali. Então tudo isso faz parte dessa questão quando a gente fala de network. Então network não é só você ir num evento, ah, vou num evento porque é network no evento. Não adianta nada você chegar num evento e é você ficar quietinho no seu canto, assistir palestra, assistir as coisas, não conversar com ninguém. Se você quer ir para um evento para fazer network, então chega no evento e converse com outras pessoas, se apresente com outras pessoas, comece a trocar ideia com a pessoa. O evento é bom por causa disso. Você está assistindo uma palestra, você começa a trocar ideia com o cara. Pô, isso daí que o cara falou é legal, blá, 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 blá. E, ou na hora lá do coffee break, na hora de uma pausa ali, você começa a trocar ideia com as pessoas. Pô, o que você faz? Eu tenho uma empresa, eu trabalho numa empresa tal, lá a gente faz isso. E às vezes está alinhado justamente com o que você está buscando. E é isso que é fazer network. Você conhecer pessoas, conversar com as pessoas e não ser só uma pessoa interesseira e oportunista. Tipo, ah, eu quero aquilo, aquele cara, só vou atrás daquilo porque estou interessado nisso. As pessoas percebem isso. Então, esse é um assunto que não é tão simples, né? Muita gente às vezes acha, ah, mas network meu não funciona. Eu fiz um LinkedIn e ninguém me chamou. Não adianta nada você ter um LinkedIn lá e esse LinkedIn for um perfil bacana, um perfil que mostre que é profissional, ou você é um profissional que não mostre nada para o mercado, entendeu? Você está começando, você não, sei lá, tem gente que começa a fazer, participar de programas de bug bounty, e aí o cara fazendo bug bounty acha uma falha em um sistema, acha em outro, ele começa a ganhar reconhecimento do mercado, e isso coloca ele dentro do mercado automaticamente. A pessoa fala, pô, o cara achou falha ali e tal, e esse cara passa a entrar no mercado ou ter mais chances de oportunidade dentro do mercado. Uma outra forma, você cria uma ferramenta, por mais simples que ela seja, às vezes é uma ferramenta bacana, útil, e uma empresa vê essa ferramenta, ou um profissional que trabalha em uma empresa vê isso e fala, pô, legal isso aqui, o jeito que o cara fez, tal, começa a trocar ideia, ou você cria algo para a comunidade tem uma, sempre vai ter uma pessoa que vai estar de olho, sempre vai ter uma pessoa que vai te indicar e te colocar dentro do negócio. Então, as pessoas que ficam falando de panelinha, disso, daquilo, que ficam criticando essas coisas, que a área é difícil, que você não entra pro mercado do nada, sabe? São caras que estão mais preocupados em criticar, em ser hater, do que realmente tá correndo atrás. Porque quem realmente corre atrás e coloca a mão na massa, consegue a oportunidade. O mercado está aquecido, eu venho falando isso há anos já, e isso só se confirma, cada ano a gente vê mais problemas de segurança. A gente de 2 anos para cá, a gente saiu o ano e entrou o ano com problemas gravíssimos de segurança e vários problemas mês a mês, né? Antigamente a gente não tinha isso. A gente tinha um histórico para falar de coisas que estavam acontecendo lá fora. Agora a gente já tem um histórico de falar de coisas que estão acontecendo no mundo e que interfere diretamente no que a gente está vivendo, no mercado que a gente está vivendo hoje. Então, existe uma carência muito grande e falta de profissionais e o mercado está precisando disso. Então, se atente a isso, se atente nessa questão de saber fazer um network, seja ele online, seja ele em eventos, e também se atente a conhecer pessoas. Então, se você vai montar um negócio, você tem que, antes de montar um negócio, antes de conhecer o mercado de segurança, antes de conhecer o mercado que você quer entrar e de ter capacidade técnica para atuar nesse mercado, você precisa entender de negócio. Então vai estudar empreendedorismo, vai estudar negócio se a sua ideia é montar um negócio, porque não é tão simples quanto parece. Você vai enfrentar dificuldades todos os dias, você
tem muita coisa por trás de ter um negócio. A forma mais fácil que eu acho hoje para você atuar na área, para você entrar na área, é trabalhar em uma empresa de segurança. Então, ou trabalhar dentro de um departamento de segurança de alguma empresa. Então, tem empresas contratando profissionais de segurança para ser o cara de segurança daquela empresa, ou para fazer parte da equipe de segurança daquela empresa. Isso é uma forma que vai te dar um background legal. Ou trabalhar com uma empresa de pentest, uma empresa de segurança da informação. Isso também vai te dar um background muito bacana e muito grande, que você vai ganhar experiência para entender como o mercado funciona, experiência técnica, experiência comercial, experiência de um monte de coisa, e é isso que vai te ajudar. Então, cada um tem uma forma de entrar dentro do mercado. O que eu quero mostrar é que, às vezes, você está fechado aqui, tipo, você está esperando cair do céu uma oportunidade que já vai te dar um salário fixo para trabalhar com pentester, entendeu? E às vezes não é assim, às vezes você precisa desenvolver um network, desse network o cara vai precisar de uma oportunidade, ele vai te testar, vai te dar alguma coisa para ver se você é uma pessoa proativa, uma pessoa que corre atrás e resolve, e aí depois disso ele vai te dando desafios melhores, ou às vezes você já consegue entrar para uma oportunidade, para fazer um teste para um time de pentest, enfim. Cada caso é um caso. Não dá para falar uma forma geral, porque, cara, existem N formas de você atuar como pentester, como eu acabei de falar aí. Então, eu acho que eu consegui falar um pouco da minha experiência, de como foi para mim, mas também consegui dar uma explanada aí em como você pode fazer, como que isso pode funcionar para vocês, entendeu? Seja através do LinkedIn, seja através de atuando aí de uma forma, ou mostrando um serviço através de alguma coisa que você desenvolver, uma ferramenta, ou um evento que você vai e começa a trocar ideia, enfim. Existem várias formas de você começar a entrar para dentro do mercado, ou fazer um processo seletivo mesmo. Aí também a gente tem a forma normal, você manda um currículo. Hoje é muito comum as empresas de segurança pedir uma avaliação técnica, ou fazer uma avaliação técnica com você, estilo CTF, e aí você tem que resolver o desafio para avaliar o seu nível de conhecimento técnico em relação ao que eles estão propondo, né? Então, se você, como aluno da DSEC, eu estou falando vocês, né, no geral, todos os alunos da DSEC, com tudo que a gente oferece para vocês, DHC, ambiente prático, V-Lab, enfim, tudo que a gente oferece, a gente está dando, assim, o caminho das pedras. A gente oferece, desde o treinamento, modelos de contrato, modelos de relatório, modelo de comercial ali, tudo. E, cara, você tem todo um direcionamento, desde a parte comercial até a parte técnica, e depois você tem o Labs para praticar. Enfim, a gente dá todas as ferramentas. Cabe a vocês se esforçarem o máximo que puderem para conseguir aí conquistar, por exemplo, a DCPT, que vai... hoje é uma certificação que começou, né? A gente lançou. Ela ainda não está fazendo uma divulgação forte, mas a gente vai começar a fazer isso agora em 2018. Mas a tendência é que, assim que a gente colocar a DSEC no mercado global, que é o projeto para 2018 também, isso vai tomar nome no mercado. Então, quem tiver essa certificação vai ter nome. A gente tem outros projetos envolvendo o bug bounty nosso, privado, que a gente já pretende puxar o pessoal que é certificado para dentro desse projeto. Enfim, oportunidade tem, cara. Para quem realmente está correndo atrás e está buscando e focado aí em atuar na área, pode ter certeza que não vai ficar à mercê do mercado, ok? Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, deve ter ficado um pouco longo, né? Mas espero que eu tenha contribuído um pouco aí com essas questões aí. E em breve eu posso fazer outros vídeos nesse sentido, inclusive fazer alguns vídeos contando sobre pentestes, né? Experiências que eu já tive com alguns testes aí, e que isso pode ajudar vocês de alguma forma, ok? Beleza, pessoal, até mais, abraço!